Olá, tudo bem? Vamos pintar novamente? Seguir com nossos barrados? Esse daqui é o molde 167, que nós já pintamos esse pano de canto, certo? Então ficou bem bacana, gostei bastante. Mas às vezes as pessoas dizem: ai, mas eu não quero pintar de canto. Pois é, mas não é por ele ser de canto que eu só posso pintar modelos de canto, né? Aqui eu tô fazendo um barradinho num pano de prato onde é reto. É só eu não utilizar essa parte, tá bom? Vamos lá, mais uma sugestão. Então eu medi aqui mais ou menos, né, para ele terminar igual de cada lado. Pintei até aqui, tá? E aí, como eu não quero pintar o canto, o que que eu faço? Eu posiciono a mesma parte aqui em cima, ó. Certo? Tá? Posiciono aqui em cima, fixo lá com a minha fita crepe e pinto esse barradinho. Aqui eu tô vindo com a sugestão de que eu posso fazer ele coloridinho também. Eu não preciso fazer tudo em um tom. Aqui no caso, eu não tinha feito um tom, eu fiz ele degradê, né? Um tom mais claro e um tom mais escuro. Mas aqui eu tô vindo com mais cores, tá? Essa parte aqui de baixo, eu vim com o verde musgo claro, tá? Então, só passar a tinta por cima aqui. Fechar bem essa parte. Aqui é a parte da costura. Então, vai mais tinta, tá? O meu até tá meio amassadinho aqui. O certo é sempre passar direitinho o pano também, para ele ficar retinho, né? E no mais, é o quê? Pouca tinta no teu pincel. Olha aqui, aqui eu venho só nessa partezinha do barradinho, tá? Aí eu já vou trabalhar ali. Pouca tinta no teu pincel. Acabou a tinta, vai lá e pega mais. Não queiram encharcar ele de tinta. Eu escolhi a colorir essa partezinha aqui, ó. Tá bom? O restante é verde. Então, aqui eu usei verde pistache com pouca tinta. Lembrando que eu sempre fixo todos os meus panos numa tábua com cola permanente, tá? Isso é muito importante, porque olha como fica bacana para você poder trabalhar nele. Ele fica fixo, né, no lugar. Então, aqui eu vou prestar atenção para não pintar essa parte, não preencher tudo com o verde. Eu venho aqui por fora só. Estão vendo? Olha aí como é fácil. E fica bonito. Ó, essa parte aqui, sim, essa eu fiz toda verde. Então, vamos lá, verde pistache. Depois eu venho ainda com o verde oliva. Ó, aqui a mesma coisa, só dá uma contornada. Tá bom? O restante, passa a tinta por cima. Sempre devagar, com carinho. Tá? Porque eu sempre falo, é artesanato. Vamos fazer com amor, com carinho. Olha aí. Muito fácil de pintar. Só posicionar o molde. Às vezes me perguntam: ai, mas e esse? E aquele? Como eu pinto? É sempre só você colocar o teu molde lá em cima e passar tinta por cima. É muito fácil. Olha aí, vamos lá. Isso aqui eu vou fazer até o finalzinho, já que é pouca coisa. Esses são todos moldes da eCraft, tá? Qualquer dúvida, vocês me mandem mensagem lá no WhatsApp, que tá aí na descrição, tá? Só ler certinho ali que tá aí. E não esqueçam de colocar o DDD. Agora, nessa parte de cima, eu vou escurecer um pouco.
Eu gosto de fazer degradê. Então, tô vindo aqui com o verde oliva, tá? Pouca tinta e vem sombreando com o verde oliva. É mais nessa partezinha aqui de cima. E aqui só de leve. Em algumas partes. Realmente é para ficar um degradê, tá bom? Dá uma olhadinha ali. Olha só que lindo. Eu estou amando. Esse meinho aqui, eu usei o vermelho profundo. Usei só uma cor. Pega teu vermelho profundo e olha aí, só passa por cima na parte que eu quero. Aqui e aqui. Então, já dá um detalhe diferente. Eu posso também colorir mais. Posso, por exemplo, fazer aqui de uma cor, aqui outra. Posso deixar ele todo colorido. Aí vai da nossa criatividade. Olha que bacana. Certo? Posso fazer só um barradinho assim. Mas eu gostei bastante também desse molde aqui. Esse aqui é o número 166. Já pintei ele todo em um tom só, mas também. Nesse caso, aqui, olha, parece umas tulipas, né? Eu resolvi colorir ele. Então, como que eu faço? Essa parte ali eu já fiz. Encaixa certinho onde você quer pintar. Aqui, olha, eu já pintei. Encaixei aqui. Prende lá com a tua fita. E usei as mesmas cores. Verde pistache, um pouquinho de verde oliva e as florzinhas aqui eu fiz com o vermelho profundo. Achei que deu um detalhe bem bacana. Eu poderia fazer também tudo em um tom só, como, né? Como eu sempre falo, é a criatividade. Olha aí. Aqui agora vocês prestem atenção para não pintar as florzinhas. Eu deveria ter pego um pituá pouco menor. Então, ou pode ser um pincel do cabo amarelo. Quanto menor, lembram do que eu sempre falo? Quanto menor a tua área, menor o teu pincel, tá? Eu vou com cuidado aqui, mas olha aí, só ir preenchendo. Então, eu venho tudo com o verde primeiro. Depois eu pego um menorzinho e preencho ali as florzinhas. Olha que bacana. Lembram que eu sempre falo? A gente brinca com os moldes. É uma brincadeira gostosa. É colocar a cabeça, né, para funcionar. É a criatividade em jogo. Olha que bacana. Nessas, voltinhas que ele dá aqui. Eu escureci um pouquinho com o verde oliva, tá? Comecei tudo, passei tudo verde pistache. Não. E daí, ó lá, daí eu pego um pouco de verde oliva aqui embaixo. E daí aqui. Isso aqui foi uma opção minha, né? Você pinta aí do jeito que você achar que vai ficar legal. E aí dá uma olhadinha lá por baixo. Ó, aqui eu tô vendo que tá. Eu não passei o verde, vamos lá. Reforçar. Eu não vou até o final, porque é terminar até ali, né? Ó, estão vendo? Muito legal. Estão vendo que aqui tá faltando? Então vamos lá. Aqui eu não passei o verde. Tá? Isso daqui vocês fazem até lá no final. Depois pega um pincel menor, vou até pegar um pincelzinho chatinho, menor, com o vermelho profundo. E aí preenche essas florzinhas aqui, ó. Olha que bacana. Achei que ficou bem legal esse barradinho. Posso usar aonde mais? Você pode fazer toalha, fica muito bonito pintar uma toalha, um lavabo, dessa maneira. Ou porque, nossa, mas você só pinta pano de prato? Pois é, né?
Pano de prato é o nosso carro-chefe, né? É um tecido barato que a gente vende muito rápido também, né? Mas lembrando que eu posso pintar em qualquer lugar. Posso pintar, lembram aquele, esse molde de baixo, eu até usei o mesmo para pintar naquele pote, né? Então dá para pintar em vidro, dá para pintar em madeira. Só que daí vai mudando a tinta, né? No tecido tem que ser tinta de tecido, tá? Eu vou terminando minha brincadeira aqui, tá? Depois eu coloco o pano prontinho lá na página Priscila Artesanatos, no Instagram. Tá ficando bem bacana, né? Não estão achando? Então, esses são os moldes da eCraft. Olha que legal. Qualquer dúvida, me chamem lá no WhatsApp. Tá bom? Ótimos trabalhos!